Celebre a sua vitória com o universo. Ah, mas celebre mesmo. Por gentileza, compre uma champanhe. Saia lá fora. Veja as estrelas, o luar. Abre, estoure essa champanhe e tome em companhia de alguém ou brindando com o universo. Não espere por ninguém, brinde com o universo. Cada golinho desta champanhe da vitória, você vai olhar para as estrelas. Vai tomando um pouquinho na taça de cristal. E olhando para cada estrela, você vai colocar o que você quer nas estrelas. Toma um pouquinho e diga: dinheiro. Aí você coloca dentro de uma estrela. Toma outro pouquinho. Coloque dentro da outra estrela. Amor. Tome mais um pouquinho. Coloque dentro da outra estrela. Paz. Tome mais um pouquinho. Coloque dentro da outra estrela. Saúde. Tome mais um pouquinho. Coloque dentro da estrela. Todas as palavras positivas que existirem no universo. Vai colocando em todas as estrelas. Sucesso para Sueli. Amor para Sueli. Vai falando o seu nome, né? É, estou falando meu de exemplo, né? É, alegria para Sueli. Prosperidade para Sueli. Uau! Vai falando. Amor, alegria. Saúde, paz. Eu sou luz, eu amo e sou amado. Eu sou luz, eu amo e sou amado. Eu sou luz, eu amo e sou amado. Sou rico, sou rico, sou próspero, sou rico, sou próspero. Tenho tudo, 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 tudo. Eu cocrio com o universo. Quando eu preciso de alguma coisa, o universo me traz. Eu sou uno com o universo. Eu sou um imã que atrai tudo de bom. Eu sou um imã que atrai tudo de bom. E vai falando, e vai tomando essa champanhe, e vai brindando com o universo. E termine assim. Obrigada, Deus. Obrigado, universo. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. Esta noite é a noite mais memorável e feliz da minha vida. Uau! Obrigada, viu? Por você curtir, compartilhar e se inscrever.